How about this hardly been chewed chew proof bone with long-lasting, delicious flavor? Uh no, oh, oh well, uh, how about this rubber ducky oh, made of super rubber and it squeaks in <coughs> And oh <coughs> Pedro, I really don't want to trade my whirly twirly disc, okay? I really have too much fun with my disc. Hey, Coda! are you ready to throw the whirly twirly disc some more? Yeah, let's go! <coughs> <coughs> E o que esse ovo tá fazendo com uma gravata? Caramba, deixa eu ver. Hum, ovos lembram galinhas. Ah! Eu não sou mais só um Osmar. Ai, hum. eu sou um Steve. Agora eu sou você. E você? E eu? Eu sou só um Osmar, ô miolo mole. O que é que eu fiz pra merecer isso? Steve, não fala assim. Agora você sabe como eu me sinto. Oh, meu Deus. Maderiana da de chancla. Time. Eba, ganhei! Eu sou o rei da batata. Hum, essa história de batata me deu fome. Olha, tem um monte de bananeiras logo ali! Vocês não vão acreditar no que eu estou vendo! I love this hat! Oh Lily! Can you come here for a minute? What is it? Demais, né? E eu me sinto mais pra baixo do que barriga de minhoca. Seu Odivan? É Osmar, seu Max. Que seja! Você entrega essa lembrancinha para a dona Wanda? Diz que é pelos serviços prestados aqui no nosso prédio. Até você, seu Max. Como é que você conhece a minha mãe? Sabe como é, seu Olegário. Osmar! Que seja! A sua mãe é. demais! Feitos! E as embalagens deles também! Veja essa maçã. E a mexerica, e a vagem, e o amendoim. Além de proteger. Ei, ajudem aqui! Acho que eu comi bananas que